É, vocês são de que ano, de que Vocês de 98. 98? Eu em 97. Ah, 97. Então vocês não pegaram esse, esse bunda do Dragon Ball Z que foi em 95, eu acho. Eu, eu peguei, acho. mas eu via na Globo e eu era bem criança. Então Dragon Ball foi o primeiro anime que eu vi também é o meu favorito, uh -huh. cara. Caralho, Até hoje... luta, a memória mais antiga que eu tenho de Dragon Ball era eu dormindo à tarde. Eu acordei do nada. Meu pai tava vendo Dragon Ball e ele tava vendo o filme do Dragon Ball quando. O Evolution? lá, não. Não, filme anime. O filme anime que ele lutava contra o Chaneiba. Ah, o Djanemba. Ah, é, é, exato. Então, o, o visual então... do Janine é foda, Cara, aquele véio. filme tu não fala que, que foi é feito Godita? em e pouco. É. é exatamente, tu não fala. É incrível aquele visual. Então, e, e chegou... Tinha uma época que a revista Herói saía no Brasil. Isso antes de vocês nascerem também. Tinha a, Vocês estão ligados essa revista, né? Que foi muito ah, famosa falar, nos anos 90. Você participou do boom da Herói? Sim. Do boom, do boom da revista sim. Herói? E a revista Herói, ela mostrava muito Cavaleiros do Zodíaco, que era uma febre... Fudida também, e eu participei dessa febre. E chegou uma época que eles começaram a também a falar de Dragon Ball Z. Só que ainda antes de Dragon Ball Z estrear no Brasil. Caramba. E eu via o visual do, do Dragon Ball Z. Eu achava aquilo absurdo Só o visual Aquelas calçona larga é incrível, Aqueles cara. cabelão arrepiado o, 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 Os poderzão soltando a Os caras tá do portão Mano, eu falava Isso aí é muito foda, velho E eu já Aí eu, Onde eu conto no vídeo, né Que eu destravei memórias Quando eu vi na, na Herói Porque eu já tinha visto Um vizinho meu jogando Um joguinho de Super Sim. Nintendo Do Dragon Ball Em que dá aqueles poderzinhos Foi o meu primeiro contato Com o Dragon Ball Foi ver um vizinho meu Jogando o Dragon Ball Aí eu, tipo Cheguei na na, na na sala dele lá E fiquei de cara, tipo que que é isso? Caraca, velho! E era um vizinho muito mais velho, então ele nem me dava moral, sabe? <laughs> nem me convidou é, pra jogar nada. É eu, eu era amigo da irmã dele que tinha a minha idade. Ele era bem velho. Amigo? Amigo. É porque a gente tinha okay, 8 anos. Uhum. E aí o moleque devia ter uns 14, 15, era mais velho. Sim. Aí, cara, eu falei, mano, esse negócio é muito Sim. foda. Essa pivetada toda aqui, Não <laughs> deixa eu jogar. Esses molequinhos aí Aí, depois, quando eu vi na herói, eu falei, nossa, é daquele joguinho que eu vi quando era mais novo. Só que pra mim era um negócio tipo assim. Que sorte os japoneses têm de poder ver isso, porque isso nunca veio no Brasil. Aí era uma coisa muito distante, cara. Uhum. Aí quando estreou... De f... E eu, não de início, quando você é moleque, eu não relacionava com o Dragon Ballzinho do SBT. Ah! Que eu Que era um visualmente quando diferente. Quando você teve contato com o um jogo, você já tinha visto o Dragon Ball clássico. Aí o Dragon Ball clássico eu vi depois, ah, depois mas quando entendi. vi a revista Herói, eu demorei para relacionar entendi. que uma coisa ia virar outra. Que aquele Dragon Ball ia virar o Dragon Ball Z, assim, que saca? É o Goku do futuro. É, já. exato. Aí, depois, quando você vai ficar mais velho, você entende. Quando estreou isso, que estreou na TV aberta, você não foi na Band, foi o Band Sim. Kids? Mano do céu, aquilo lá me pegou de, jeito. é meu anime favorito até hoje, não tem como, tá ligado? Eu, eu tenho medo se a galera falar, vamos fazer um remake de Dragon Ball, porque eu, merece, porque a animação é datada. Mas o anime é tão bom que eu tenho medo deles estragarem. É, cara, exceto eu, se eles tirassem os fillers todos e atualizassem a animação é, sem inventar motos. Eu ainda sabe? gosto bastante da saga do Majin Buu. Ela é ótima, Ela, é do da, Fiz, então. O quesito é, gráfico e tudo mais de qualidade técnica para aquilo, acho muito bom. Só que eu acho que eles alongaram muito por causa de grana a saga do Majin Buu. Ah, sim, com certeza. Porque eu, eu vi. Eu, eu percebo muito isso, cara. O Goku no começo do, do, da saga do Majin Buu é outro do final. Porque eu, eu olho muito assim, acho que talvez vocês lembram de momentos é. assim, no começo, ele não quer lutar contra o Majin Bu, Ele quer simplesmente chegar lá, acabar com a ameaça e pronto, se possível, nem ressuscita esse cara. Ele até Era tá preparando o Gotenks para lutar com. Exato. É, ele, ele queria na verdade que o Gotenks derrotasse o Majin Buu, né? É. Tanto é que ele teve a oportunidade de matar ainda logo quando ele tava o gordinho. Sim, mesmo ele porque o ele estava morto, né? No sim. começo, ele está morto e ele ganha o direito de ficar um dia na Terra. É. Para participar do torneio de artes marciais. Aí acontece toda a bosta ele fala: Então eu tenho esse pouco tempo para preparar a nova geração para derrotar esse vilão. É. Só que aí tudo desanda e no fim das contas eles ressuscitam o Goku e é o próprio Goku é. que é. dá cabo do Majin Buu. A saga né? meio que. E aquela saga ela não era para existir, né? A saga do Majin Buu. É, o Toriyama ele, ele teria acabado já antes. Não, o... ele queria colocar o Gohan pra ser o protagonista, não era é. que o Goku voltar, Ele tem algumas vezes que ele tentou encerrar o Dragon Ball. A saga do Depois da saga do Freeza foi um. Cara, foi mais de uma vez, então? Foi. Sério? A saga do céu, ele tentou de novo. Talvez depois do clássico ele já queria acabar, né? Tem aí... o mito de que ele queria encerrar no Dragon Ballzinho. No clássico. No clássico, que tipo, o Goku mata o Piccolo e tal. Mas aí é ele mesmo fala em entrevista, tem um artbook dele lá. Que, que ele fala, não, esse boato. Eu nunca tive a intenção de encerrar na saga do Piccolo. Oh, que bom. Mas depois, na Saga do Freeza ele quis, na Saga do Céu ele quis também. Não, mas em que momento é. encerrar isso? A do Céu eu até entendo, Boa, beleza. Do... O Goku morreu, A do Céu é, é realmente, o Goku morre e deixa, e deixa um o negócio pro. Não, na Saga do Freeza é tipo assim, beleza, ele é o lendário Super Saiyajin. E ele desapareceu, e encerra, né? Porque é. o planeta explodiu e ninguém sabia onde o Goku tava. É, o lendário Super Saiyajin acabou. Tipo, o encerraria Goku, a gente ali. O Goku só descobre o que aconteceu. Você tem uma trajetória, né? É, a gente só descobre o que aconteceu com o Goku. Depois, quando começa a Saga Cell, que, falei, ele ficou três anos lá no planeta Sim. dos caras treinando em outro lugar. É. Aí você entende que ele não morreu, mas até lá o povo entendia que o Goku morreu na luta com Freeza quando Sim. o planeta explodiu morreu salvando o universo. Virou o lendário Super Saiyajin, fecha um ciclo, acabou. Ele teria que acabar ali. É. Claro que não acabou, ele continuou. Aí na saga do céu também tem uma deixa perfeita ali, que é com a morte dele. O Gohan herdando. Sim. Erdano, tudo agora, agora me confirma, eu já ouvi rumores. É. Não sei. É, existe a história aí, né? Que o céu, ele muda tanto de forma. Porque não aprovaram, não ficavam aprovando os designs que ele tinha. Exatamente. É verdade como é, é que é isso. É, ser? verdade. Pelo que a turma fala é isso. O, o que mudou de editor, ele, ele participou. O Toriyama teve alguns editores na Shonen Jump. E os editores no Japão, eles são. É legal, aliás, é tipo até trocar um papo sobre mangá, porque é um mundo uhum. muito interessante, legal. assim. Conforme o Ale vai descobrir sobre mangá também, porque o Ale não é muito dessa praia de mangá. Sim. Ele vai ficando de cara também. Nossa, o mercado japonês é muito diferente do norte-americano, né? Ele tinha alguns editores, e os editores, eles participam ativamente. Da produção dos negócios, sabe? Aí ele tinha um editor que cuidava do Dragon Ball clássico. Depois ele teve um editor na Saga Freeza. E depois na Saga Cell veio o outro. E esse cara nunca estava satisfeito com os visuais do céu. <laughs> ele achava o céu muito feio, sabe? Ele falava muito feio. E você tem que trazer público feminino também. Você tem que criar personagens que sejam legais para público feminino. Por isso que ele cria o Trunks todo gatão assim, sabe? É, o o é, o o Lula Trunks Lula é um Capri, personagem né? bonitão assim, saca? Caipa, que, cara é... que tu falou, nunca mas, tinha visto ele com essa forma. Mas o rosto Eu do nunca Trunks tinha é inspirado visto. no rosto do Donald de Cabra. nunca tinha visto dessa forma. Aí ali. ele cria pra <laughs> tentar pegar um público feminino, que vai achar ele bonitão, tal. Aí você vê que no final chega num céu mais bonitão também. É o céu perfeito é a forma perfeita, é. é por isso E aí ele vai mudando, mas também chega um ponto em que ele, ele Ele muda Porque além do cara achar feio Ele também achava, puta, cria um visual difícil demais de desenhar Eu vou criar umas coisas mais simples Aí ele ia simplificando um pouco É, o um lance também do cabelo, né, do Goku, Super Saiyajin É, o, que... o Goku, ele faz o cabelo ser branco para ele não ter mais que ficar preenchendo de preto é. <laughs> Esse japonês Branco é é no mangá, tá né, no, no anime é loiro Mas é. é pra não preencher tanto de preto, cara E, tem e tem... ele cria o Super Saiyajin, sabe por quê, mano? Sabe como que vem a ideia? do Porque ele já tinha o conceito do Super Saiyajin, mas como que vem a ideia de ter a transformação? Como? Foi assistindo o Tokusatsu, cara. Ah. Com o filho dele pequeno. Ele fala numa entrevista que ele tava vendo o Tokusatsu com o filho dele e no Tokusatsu os personagens se transformam, se transforma, né? Se é, E aí o cara sai de uma forma normal sim, e entra numa armadura e tal. aí tá aí, uma transformação, eu vou fazer o Super Saiyajin ser uma transformação. Aí ele fala, bom, já que eu vou fazer isso, eu vou fazer um que seja mais fácil de desenhar. <laughs> aí ele faz o Super Saiyajin Ele tentou isso com o grande Saiyajin, né? Hã? O Saiyaman é basicamente um uniforme também. É, é uma é um um espécie de Tokusatsu toku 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 também, né? É. Aí por causa do filho dele. Ele gostava muito de Tokusatsu. Isso rendeu a ideia, entendeu? É, é, não, mas o dra... era um cara que atuava para pelo... facilitar a vida dele, porque ele tinha preguiça. O realmente. Dragon Ball é baseado na preguiça. Porque. É totalmente. Porque quando ele criou o Super Saiyajin 3, é cheio de cabelo, ele muda a sobrancelha. Aí ele criou o 4 no GT, né? Mas aí já não tá sem mais. É, é não, aí ele tá tranquilo. Era a forma mais bonita que tinha para mim é do 4. A, é a, a bonita é muito mais bonita legal. mesmo, o visual é, é, é incrível. Bonito. Só que aí ele falou, pô, tá ficando difícil. Aí quando vai pro God, é o Goku normal que ele só muda a cor do cabelo. Só a cor do é. do cabelo. Aí ele começou a mudar só a cor do cabelo em todas, é, por, né? Por, por, por que vocês acham que o Dragon Ball voltou? Porque para mim é dinheiro dinheiro óbvio não, né? porque dinheiro, não tipo tem cara coisa. não vê a necessidade dessa volta é o grana. final do G, do GT tudo bem tem gente que olha o GT não fala que é canônico e tudo mais e realmente cenário. hoje é. não é mais você é. sabe você mas... sabe o que significa GT não sabe o que significa Z eu, Guerreiro Z não mas Guerreiro Z porque Z né tá, porque Z, Z, Z é a última letra do alfabeto é é exatamente isso? por isso é, ele fala é, eu criei a palavra Z porque é a última letra do alfabeto. Depois dela não tem mais nada. Ah. Ninguém pode me encher o saco pra eu criar mais nada. <laughs> ele faz por isso, Dragon Ball Z. Que muda de, só no anime, né? Os caras da Toei falam: a gente precisa re, dar um rebranding aqui, porque tá fazendo muito sucesso e vai vir mais investidores. Nossa. Aí. Cria um nome, Toriyama Sensei. Aí ele cria o. Então chama de Dragon Ball Z. É por isso, tá ligado? A gente tinha é toda uma coisa em torno, mas não, ele fala que é por isso. E GT é por causa de grande turismo, né? Porque eles estão viajando no universo afora, mas dizem aí na boataria de que na verdade significa Gomenasai Toriyama-sensei, tipo, desculpa Toriyama, ah. nós fizemos um novo anime mesmo você tendo você querendo acabar no Z. Nossa, não é isso, é muito bonito, <laughs> não é isso, é muito bonito. Dizem hein? aí que é. mas o, a, oficialmente é Gran Turismo, né, ah. se não me engano é ah, isso, que, que e aí tem essa ideia de que é Gomenasai Toriyama, Cara, desculpa Zé, tipo, Toriyama. Você só, só tem momentos, <laughs> pô, eu acho legal, o Baby... Acho maneiro, Z a transformação. Não, o G, o, o, o GT, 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 desculpa. O GT acho muito maneiro Baby. Eu não vi muito é, no GT, eu já vi não peguei um, muito. A transformação do Super Saiyajin 4, pô, é muito bonito. É toda emocionante, né? Toda transforma na conversação, é muito bonita, pô, e virando Osaru. o Osaro, O osaro dourado. É, depois tem o Rosário dourado. Pô, é tudo muito bonito, mas aquele robôzinho, cara. que, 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 que Eu não consigo. É chato, É, chato. é muito chato. Toei, né? Aquilo lá não tem muita participação. E o Goku, Toriano. criança, também, tipo, pra quê? É, voltaram aí criança. Pra né? Vai sair um novo anime dele ter criança agora. Eu, não, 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 não é só ele criança. É todo todo mundo, mundo, até o Vegeta, né, mano? Todo mundo é criança. <laughs> que criança. coisa, cara. E aí, pô, a gente tá. Ah, não, não tem como, né, mano? A gente tava <laughs> há uns anos, a gente acabou o Super, né? Falando, pô, será que vai voltar? Quando vai voltar? Quando aí sai volta. notícia, rumor de Dragon Ball, estamos nessa há 5 anos já. Aí sai a notícia, vai voltar o Dragon Ball. Essa bosta. É, <laughs> todos eles foram transformados em crianças. É. Nossa Aí, senhora. É, é, tipo, eu já vi algumas explicações disso, né? Mas o que foi um erro do Dragon Ball GT? Porque no lugar deles é, uparem o universo, o nível de poder do universo, eles deram um downgrade no Goku. É, agora chega um isso. ponto em que é justamente isso antes tinha uma história legal em torno de tudo agora é só disputa de poder poderzinho luta tal assim, perdeu um pouco a graça perdeu um pouco a graça mas eu gosto muito o mas assim, do eu, do assim, eu também assistiu é o torneio do poder não, o Torneio do Poder eu não vi. Cara, assiste, velho. Eu vi Goku Black. Ah, o Goku Black, Black é bom. A cara, saga é bem escrita, eu, eu gosto. Goku é, o Goku Black acho o, que é um dos melhores. Os inscritos do, do canal falam muito. Bruno, você tem que ver o Torneio do Poder, que é muito Deus. legal. Cara, assiste. Eu porque... gostei da saga do Goku Black, viu? É boa, A cara. A motivação é legal. dele faz muito sentido. É, mas o mangá é mais legal ainda. Ah, o mangá, mangá é O mangá é mais legal. O mangá segue saindo, né?